Salve, salve galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal Reações Rádio Inferno, Rádio Colorada. Torcedores do Internacional, Vasco 0, 2 Inter. Do outro lado, Flamengo 2, 1 Corinthians. Vamos ver o que eles falaram do outro jogo e desse jogo aí também, ok? Deixa o seu like, se você é novo no canal, inscreva-se e ative o sininho para receber novos vídeos aqui do canal. Créditos, direitos autorais, Rádio Inferno. Vou deixar o link do canal deles aqui na descrição como créditos. Tá bom, galera? Para vocês acompanharem também as lives deles lá. Tamo junto. Vamos lá então, sem perder tempo, vamos ver aqui porque eu estou ansioso para saber o que eles falaram. Não esquece do meu like aí. Vamos lá. O cruzamento foi para cima do marcador, vai chegando na linha de fundo. Moisés para dentro da área, no Maurício de cabeça para o Praxedes, dominou, ajeitou para trazer. Denilson soltou a bomba, explodiu, voltou, chapou. Yuri Alberto é para fazer. Fernando Miguel, eu falo, desgraça, esse homem virou bufão contra o Inter, Wagner. Moisés alçou a bola para dentro da área, o um golpe de cabeça. Eu não canso de falar sobre essa volta por cima. Eu não canso de enaltecer o quanto está jogando bem Rodrigo Dourado. Mais um gol de cabeça. Subiu mais alto que todo mundo. Testou pro fundo do gol. É Internacional 1, é Vasco 0. É o Inter fazendo sua parte. É o Inter lutando pelo título. É o Internacional correndo atrás do Tetra, Wagner. E o Moisés empilhando assistências. Belíssimo o cruzamento do lateral colorado para dentro da área. No segundo andar, escorou de cabeça o Rodrigo Dourado pro fundo das redes e o Internacional abriu o marcador. E é muito importante esse gol, porque lá no Rio de Janeiro, o Flamengo também abriu o 1-0. Embora o gol aqui ainda esteja em revisão pelo VAR, Dimitri Barcelos. Aguinaldo Júnior aqui. Opa, vamos ver. Marcou gol. Marcou gol! Marcou gol! Aí, validado o gol do Internacional. O Inter vai vencendo por 1-0. Pode mudar o placar, Wagner Jung. A bola já está até rolando novamente. Vamos, meu Colorado! Vamos! Bola chegando. Yuri Alberto dentro da área. Soltou o chute! Fernando Miguel faz a defesa, é escanteio. E a bola pro Benítez. Na entrada da área. Tentou o passe. Bola pro Cano! Pênalti! Pênalti! Penalidade máxima, Rodrigo Dourado chegou pra... No, o Vitor Cuesta também por ali, não consegui ver qual dos dois. O Cuesta tá levando o cartão amarelo, acredito ter sido ele. Chegou pra travar o chute do Germancano. Suspenso contra o Flamengo. Oi? Suspenso contra o Flamengo, Cuesta. É. Bah. Tava pendurado. Olha, o Cano vai chegar ali, o Vitor Cuesta chegou junto e realmente, né, derrubou o jogador do Vasco. Eu quero ver por esse ângulo aí. É, porque quando ele vai bater, ele trava. É, ele acaba travando. O que achou, Dimitri? É Germancano contra Marcelo Lomba. Vamos, Marcelo Lomba, nunca te pedi nada. Partiu Germancano, vamos Lomba, partiu Germancano, pra fora! Pra fora! Pega, acordou! Pênalti roubado, não entra! Pênalti roubado, não entra! Vamos, Cano mandou pra fora e o Marcelo Lomba foi na bola! O Marcelo Lomba foi na bola! O cara que pisa na bola e chuta o chão não consegue bater o pênalti! Aí, justiça divina! Os deuses do futebol não podem deixar uma coisa dessa acontecer! Pênalti roubado, não entra, bola pra fora, Dimitri, pega porra. Ah. Denilson se livrou da marcação pela direita, vem chegando, bola pra dentro da área, chegando no Galhardo, tira a defesa. É o Inter pressionando, 50 minutos, o Vasco apavorado, saiu mal, pega, limpou o marcador, acabou lá no Maracanã, armou o chute, pega, é pra bater, tocou no Denilson, a chance do gol, devolveu no pega, pro Thiago Galhardo, é a lei do ex, bateu, é gol! Nacional, ele tá de volta, Thiago Galhardo. Se tu vê Thiago Galhardo na rua, tu não diz bom dia, Thiago Galhardo, tu diz bom dia, meritíssimo, bom dia, Vossa Excelência, é o homem que mais aplica a lei do ex nesse mundo, o legislador, o homem da lei do ex. Foi assim no primeiro turno contra o Vasco, foi assim contra o Ceará, assim de novo. Ele diz calma, eu tô aqui. Thiago Galhardo voltou, motor no
fundo da rede, é Internacional 2. Na foto, a camisa estampada ali com o rosto da sua avó, que ele já fez várias homenagens. Edenilson, pra Peglo, pra Galhardo, pro fundo do gol, é Inter 2, Vasco 0, Wagner. E a jogada começou do Peglo avançando com a bola e a ninguém do Vasco foi. Quando foi, ele tocou pro Edenilson, Edenilson devolveu pra ele e ele na boca da área tocou pro Thiago Galhardo. Ele foi inteligente, com a perna esquerda tirou do goleiro, colocou na bochecha da rede pra marcar o segundo gol da equipe do Internacional. Thiago Galhardo volta aos gramados com gol e com um golaço que coloca o Internacional vivíssimo pela briga do título. Próxima rodada é uma final, o Internacional 2, 0 Vasco, Dmitry Barcelos. O Edenilson pegou, acabou, o Internacional vence e Thiago Galhardo, para aliviar o coração do torcedor colorado, que, olha cara, foi no sufoco, Inter, pelo amor de Deus, não me faz mais isso comigo que eu não vou sobreviver, cara. Galera, o próximo jogo é simplesmente uma final, realmente. É o penúltimo jogo da temporada 2020, mas é uma final. Flamengo e Inter. Um ponto separa os dois da liderança do Campeonato Brasileiro. Inter com 69, Flamengo 68. Este jogo vai ser do caramba. Para não falar outra coisa, né? Do caramba. Meu, é o seguinte. O Vasco, cara, teve a chance com o pênalti de empatar o jogo. Como que o cara... normal também, né? O Vasco, 17º colocado, zona de rebaixamento, 37 pontos. Tudo indica que o Vasco vai cair porque não tem condições de se manter na Série A, né? Série A a Série A é para as elite. O Vasco não é mais elite, então tem que cair mesmo, tá certo. Como que o cara me erra um pênalti podendo empatar, podendo sair da zona de rebaixamento? Como que me perde um pênalti? Voltando lá atrás, no primeiro gol do Internacional, o Rodrigo Dourado está impedido. Por que que não foi marcado impedimento? Porque o VAR deu defeito. Por que que o VAR deu defeito justo na hora de consultar o gol do Internacional? Justo porque tinha a cabeça e o ombro do Rodrigo Dourado impedido. Engraçado isso, né? Como que o VAR estragou bem nessa hora? Fico me perguntando, isso acontece todo dia? Engraçado, né? E você? Quero que você deixe sua opinião, quero que você comente sobre isso. O Internacional fez o primeiro gol, ok, erros existem para todos os lados, mas estava impedido, certo? Correto? Agora o Vasco, ó, queria que o Vasco empatasse o jogo, não queria que o Vasco ganhasse. Eu falei antes do jogo, falo agora, se o Vasco empatasse, o Flamengo estaria a um ponto na frente do Internacional. Certo? Dois pontos, né? Dois pontos. Porém, cara, tá bom demais. Próximo jogo, Flamengo vai pegar o Internacional, deve vencer esse jogo. Se quiser ser campeão, tem que vencer. Se não, já era. Se o Inter vencer, já era. Se empatar, vai pra última rodada, daí aquele negócio. Flamengo e São Paulo, aquela treta. Daí tem Corinthians e Internacional. Nossa, não quero nem imaginar isso agora. Valeu, galera. Deixa o like, se inscreva aqui no canal, hein? Ativa o sininho aí. Tamo junto. Fui!